de luta. Irmão, eu não sei qual o motivo que te fez desistir. Feito um vaso quebrado, tão machucado, e não tem forças pra seguir. Chega de viver nessa situação, o Senhor Jesus te pega pela mão. Chega de viver nessa situação, o Senhor Jesus te pega pela mão pra vencer. Ele vai na frente resolvendo tudo, quebrando as muralhas, derrubando os muros pra você. Solte para cima, atravessa o abismo, você é mais que vencedor. Deus te surpreende.
pra te devolver. Deus me surpreendeu, o mar atravessou. Tome posse que a sua vitória vem das mãos do Senhor. Vem das mãos do Senhor. Das mãos do Senhor. Jornais, só se vê destruição descontrolada, a natureza fere e mata, muitas vidas são ceifadas, triste a situação. Homens cruéis, sem caráter, sem valor, cometem atrocidades, neles não existe amor. O coração está preso na maldade, e com tanta crueldade agem sem nenhum temor. O coração está preso na maldade, e com tanta crueldade matam sem nenhum temor. Meu Deus, sei muito em breve Jesus Cristo está voltando. O fim de tudo sua palavra que está a se cumprir. Meu Deus, em seu rebanho eu espero a sua volta. Aqui na terra sua igreja a gente chora, mas continua esperando o Salvador. Caráter sem valor, cometem atrocidades, neles não existe amor. O coração está preso na maldade, e com tanta crueldade agem sem nenhum temor. O coração está preso na maldade, e com tanta crueldade matam sem nenhum temor. Voltando, o fim de tudo está se aproximando, sua palavra que está a se cumprir. Meu Deus, em seu rebanho eu espero a sua volta. Aqui na terra sua igreja geme e chora, mas continua esperando o Salvador. Meu Deus, sei muito em breve Jesus Cristo está voltando. O fim de tudo está se aproximando, sua palavra que está a se cumprir. Volta, aqui na terra sua igreja geme e chora, mas continua esperando o Salvador. Mas continua esperando o Salvador. Mas continua esperando o Salvador.
uma porta que te mostre a saída. Acabou, e você já não encontra mais motivos pra seguir. Acabou, acabou, e no peito o coração já não tem forças de bater. Até mesmo seus amigos já duvidam de você. Em oculto até dizem que você não vai vencer. Mas nem tudo está perdido, mesmo o coração ferido. Não desista de te ajudar. É Jesus quem chama, saia para fora, venha tomar posse da sua vitória. Acredita, quem te caluniou vai ter que te aplaudir, quem tentou te abafar vai ter que te ouvir. Te ajudar. É Jesus que chama, saia para fora, venha tomar posse da sua vitória. Acredita, quem te caluniou vai ter que te aplaudir, quem tentou te abafar vai ter que te ouvir. Agora, ajuda e não tem socorro.
nosso Salvador. A sua missão foi cumprida, mostrando ao mundo seu imenso amor. Feriram suas mãos e pés, de sua cabeça sangue derramou. Mas tudo isso em um momento, 3 dias passaram, então ressuscitou. Amigo, acredito agora que você está tão amargurado na mesa de um bar, pedindo ajuda e não tem socorro. Jesus não quer te ver assim no mundo jogado, o seu sofrimento não foi por acaso. Acredite agora, não é o seu fim. Não fique triste desse jeito, você tem valor. Aceite a Jesus, o nosso Salvador. Receba a paz e viva o amor. O amor, o amor. Glória e louvor ao nosso Senhor. Irmão, já fique preparado, Jesus está do nosso lado. E vai chover, e vai chover, e vai chover. Vai chover milagres. Receba a cura, receba a unção. Hoje é milagre. Receba poder, seja transformado, que hoje é milagre. Receba o amor e o seu coração vai ter paz de verdade. E nessa chuva vou sair molhado com o meu milagre. Portas abertas, que hoje é milagre. Receba o seu carro, sua casa própria. Receba o milagre. Preparado, Jesus está do nosso lado. E vai chover, e vai chover, e vai chover. Vai chover milagres. Receba a cura, receba a unção, que hoje é milagre. Receba poder, seja transformado, hoje é milagre. Receba o amor e seu coração vai ter paz de verdade. E nessa chuva vou sair molhado com o meu milagre.